Seja bem-vindo ao canal Cifras Diárias. Se inscreva nesse canal para receber mais vídeos. Um texto de Marcone Pereira. Ei, por favor, me ouça. Você até pode estar caído, sem força, sem ânimo, mas não está destruído. Você está sentindo dor, sentindo vontade de desistir. Eu sei, mas você continua. Você está disposto a sacrificar. Mesmo que esteja muito difícil, mas você decide continuar. Porque você tem uma missão, todos nós temos uma missão. E minha missão é de estar aqui todos os dias trazendo uma mensagem para cada um de vocês que me ouve. Talvez algumas pessoas digam que é para você parar, desistir, que aquilo não é para você. Quero um conselho, não escute essas pessoas, apenas continue. Às vezes desistimos de muitas coisas por dar ouvidos ao que os outros dizem, mas só você sabe o que é melhor para você. É por isso que não deve dar ouvidos ao que os outros dizem. Muitas pessoas tentaram me parar, tentaram me desanimar, falaram que eu não ia conseguir. E sabe, eu não me deixei levar por aquilo que as pessoas falavam. Pois quando temos força de vontade, queremos fazer algo de coração, não há nada que nos impeça de fazer aquilo que queremos. Por que acha que estou aqui? Sim, eu não vou mentir para você. Muitas vezes eu ficava desmotivado com o que as pessoas falavam de mim. Mas mesmo assim, eu segui em frente. Eu não deixei que as pessoas ditassem regras para minha vida. Hoje em dia, infelizmente, tem muita gente revoltada por não ter realizado seus sonhos. Mas nunca é tarde para ir em busca dos seus sonhos. Tire essa ideia que colocaram na sua cabeça de que seu sonho é impossível. Pare de ouvir tanto os outros. Jamais permita que os outros ditem regras para a sua vida. Haverá momentos difíceis em que as pessoas vão tentar te desanimar. Mas entenda, tudo só acontece se você permitir primeiro. Você é o único responsável pelo que acontece com você. Então permita que aconteça aquilo de bom na sua vida. Fechem as portas para as coisas ruins e abram as portas somente para as coisas boas.